E aí, pessoal, beleza? Pessoal, vocês por acaso conhecem aí o Parque dos Leilões? Desde 1972, ó, esse leilão existe, né? Sabe quem é o leiloeiro oficial do Parque dos Leilões, pessoal? É o Jean Bradion. Então, pessoal, eu vi no site dele os veículos, cara, e fiquei muito interessado em ver por quanto saíram esses carros, né? Então eu resolvi fazer um vídeo aqui, pessoal, para vocês aqui de alguns carros, né, que foram vendidos lá no Parque dos Leilões, tá? Esse primeiro carro aí, pessoal, é um Audi A3 LM, tá? Ele é 2016. Esse carro aí, pessoal, foi vendido muito barato no leilão aí, Parque dos Leilões. Olha só essa nave vermelha, cor de sangue puro. Esse carro aí, pessoal, foi batido o martelo nele por R$ 64.500. A tabela Fipe dele, pessoal, é de R$ 89.535. Esse lote 5, pessoal, é o Nissan Versa 1.6 SV, ele é 2016, 2017, né? Ele tem uma pequena avaria aqui, ó, um amassadinho perto da lanterna aqui no para-choque, né? Mas ele tá inteiro pra caramba. Olha como é que tá a lataria dele. Tá bonito, viu? Inteiraço. Tudo isso aí, ó, no Parque dos Leilões, tá? Olha como é que ele tá bonito, pessoal. Esse carro aí, pessoal, foi vendido, pessoal, por 38 mil. 38 mil e a tabela Fipe dele 57 mil. Esse outro aí, pessoal, lote 19, foi vendido também no Parque dos Leilões, né? Isso aí é um Jaguar, tá? Ele é 2016, 2017. Olha só a nave. Isso aí, pessoal, é para quem tem muita bala na agulha, mas quem tem muita bala na agulha também vem comprar aí no leilão que vai economizar pra caramba. Olha só por quanto esse carro saiu, pessoal. Ele foi vendido, pessoal, por 131 mil e a tabela Fipe dele 174.732 reais. Esse outro lote aí, o lote 27, é um Volvo XC60 2.0 T5 Dynamic. É 2011, 2012, e ele tinha um farol, tava os dois farol sem, né? Tava com a ausência de dois farol ali, tinha que colocar aqueles dois farol no lugar. Beleza? Ele foi vendido, pessoal, por 30.500 e a tabela Fipe dele 60.637. Esse outro lote aí, o lote 41, é um Honda Civic EX 2006-2006. Também foi vendido lá no parquedosleilões.com.br. Olha só como que ele tá, pelo ano, né? Tem uma coisinha para fazer, uma coisinha ou outra, cara. Mas é por causa da idade também, a idade de 2006, né? O tempo, o ano, 2006. Tinha uma coisinha para fazer, mas é besteira. Olha só por quanto ele foi vendido. Por 12 mil e a tabela Fipe dele 26.624. Na minha opinião, um excelente negócio por se tratar de um Honda, de um carro aí muito bom de mercado e muito bom de motor. Esse outro aí, pessoal, lote 73, é uma Saveiro 1.6 SE, né? É cabine estendida, né? Cross 2011-2012. Ela tá muito linda, cara. Esse carro aqui é sem detalhe, mano. Esse carro tá muito, muito, muito lindo, cara. Muito bem conservado, tá? E valeu toda o investimento nele. Ele foi vendido, pessoal, por 33.500. A tabela Fipe 46.347. Se trata de um utilitário. Se tratando de um utilitário, na minha opinião, foi um bom negócio, cara. E esse outro aqui, pessoal, é um Space Fox Trend. Ela é 2014, 2014, né?
E ela também tá muito bonita, cara. Muito bonita mesmo. Olha só como que esse carro tá bonito, cara. E tem bastante carro lá no pátio, viu? Mas olha só esse carro em destaque aí, por quanto que ele foi vendido. Tá muito lindo. Esse carro, pessoal, foi vendido por 20 mil reais. E o preço de tabela Fipe, 42.120. Caramba, um excelente negócio. Muito barato mesmo. Agora, pessoal, esse lote 111 aí, ó, é uma Hyundai Santa Fé. Ela é uma V6 2007-2007, tá? Olha só como que ela tá. Cara, tá muito boa mesmo, tá? Você vê aí, ó. Lógico, precisa de uma lavada, um polimento. Mas olha só por quanto esse carro foi vendido, mano. Olha só, foi vendido por 14.500, mano. A tabela Fipe, 36 mil. 36 mil e 96. Muito barato. Esse último lote aí, pessoal, é um Nissan Versa 1.6 SL Flex 2012, 2013. Cara, esse carro tava como? Olha só como que esse carro tá. Tem um amassadinho ali, ó, no porta-malas, se você perceber, ó, um amassadinho. E um, tá vendo? Um pequeno ali, um ralado, não sei o que é aquilo, cara. Mas ele foi vendido por 19 mil. E a tabela Fipe, 37.307, pessoal. Ele é 2013. Então, na minha opinião aí, um excelente negócio também nesse Versa. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum conteúdo. E outra coisa, é só você entrar no site www.parquedosleilões.com.br para dar lance lá para aproveitar, tá? Vou deixar na descrição o endereço do leilão, tá? E o endereço do site para você navegar. Apesar que eu já estou deixando aí, ó, www.parquedosleilões.com.br. Valeu, pessoal, até a próxima.